Bom dia, minhas irmãs, tudo bem com vocês? Aqui é Tatiane, transparente preto e branco para vocês. E hoje o dia começou assim, como eu mostrei para vocês aí no início do vídeo, com chuva. Eu gosto, sabia? Barulhinho, tananã, acho massa. Ia me levantar a chuva, tô aqui, eu fiquei, vou ficar mais um pouquinho deitada, esperar só apreciar ela aqui, porque eu amo o barulho da chuva. Tudo que Deus manda para nós é bom, né, minha irmã? Tanta chuva como sol. É assim mesmo.